é alguma das coisas que eu posso dividir com vocês é a questão de conceito de proteína bruta, né? E o conceito de proteína bruta é uma coisa hoje que a gente acha um pouco ultrapassada por não determinar a quantidade de proteína degradável, não degradável no rumen. E lembrando que proteínas são feitas de aminoácidos. E a gente sabe que na vaca de leite, metionina e lisina são os dois aminoácidos que são mais limitantes. Então a nossa ideia é trabalhar com proteína bruta baixa ou nem olhar para proteína bruta. Então a gente trabalha com dietas com 15, 16% de proteína bruta, mas que a gente consegue, através da utilização de programas de nutrição, claro, né, um EMTS, NRC, que a gente mostra que se suplementar essa metionina que está faltando e a lisina muitas vezes, então essa proteína bruta fica em segundo plano, em vez de focar em 18% e alimentar um monte de nitrogênio que não é necessário para a vaca. Mas alimentando a vaca o que ela precisa com os aminoácidos mais limitantes como metionina e lisina, a gente também viu efeito não só em produção de leite e proteína no leite, mas também em outras áreas que são importantes para o período de transição, mas também para o sucesso da fazenda, econômico principalmente, e na questão de saúde das vacas. Então a gente percebeu que o grupo que recebia a metionina protegida, nesse caso o Smartamine, conseguiram ter um embrião que tinha um pouquinho mais de gordura do que as vacas controle. Então isso já gerou uma suspeita de que a metionina, através de melhor saúde hepática e produção de proteína e exportação de gordura, favoreceu o crescimento desses embriões. E outros trabalhos também falam que quando um grupo de vacas foi alimentado com metionina protegida, essas vacas tiveram uma perda embrionária menor, associado com um maior crescimento do embrião no útero, isso aí em vacas multíparas, né? Então, quando a gente coletou o sangue desses animais, a gente percebeu que algumas das células brancas, né, como os neutrófilos e macrófagos, eles tinham a maior capacidade de fagocitose e também de oxidative burst, que significa quando a célula engolfa a bactéria, consegue realmente eliminar a bactéria. Na parte de saúde uterina, a gente percebeu que o grupo que foi alimentado com Smartamine, ele teve uma maior quantidade de células brancas, a gente chama de polimorfo nuclear, ou PMN, no dia 15 pós-parto do que o controle. E isso faz sentido, porque no começo da lactação, quando a vaca ainda recém-pariu, está eliminando produtos da placenta, quer eliminar toda aquela sujeira, digamos assim, e tendo a quantidade necessária ou maior de células brancas, ou PMN, faz com que essa vaca tenha menos chance de desenvolver uma infecção uterina. A questão do fornecimento da metionina protegida não é uma pílula mágica que solve os problemas, é simplesmente dar para a vaca o que ela precisa. E se a gente faz isso, a vaca não só sobrevive o período de transição, mas ela consegue mostrar outros resultados que a gente não veria sem a alimentação adequada, nesse caso a alimentação proteica, né?